Segurou o novinho. Cuida, galera. Segundinho aí do novinho. Segundo que bate, segundo que fica. Soltura. Hoje é 14 de janeiro de 2022. Golinha novinha na pegada. É para todos meus amigos. É, grupo Criadores do Nordeste. Golinha de presa. Amante do esporte. Dicas e manejo. É, galera da Serra. Bora. Meu amigo Sidney, do canal Aves de Luxo. É, bora meu amigo Wellington. Bora Lenils, Cristiano. Bolinha novinha na pegada, show!